Minhas senhoras e meus senhores, o primeiro passo da extraordinária viagem de um elefante à Áustria que nos propusemos narrar foi dado nos reais aposentos da corte portuguesa de Dom João III, rei de Portugal e dos Algarves, e de Dona Catarina de Áustria, sua esposa e futura avó daquele Dom Sebastião que irá pelejar Alcácer Quibir e lá morrerá ao primeiro assalto. Ou ao segundo, embora não falte quem afirme que se finou por doença na véspera da batalha. De palavras escondido, há de haver uma chave para abrir a porta deste muro desmedido. Há de haver uma ilha mais ao sul, uma corda mais tensa e ressoante, outro mar que nade em outro azul, outra altura de voz que mejor cante. Poesía tardía que no llega a dizer ni metade do que sabe. Não calas quando podes ni renegas este corpo de acaso en que no cabe. Poesía tardía que no llega a dizer ni metade lo que sabe. Nunca las cuando podes ni renega este corpo de acaso en que no cabe.